Aqui, ó, como vocês podem ver, eu tenho uma garrafinha de água simples comum, que eu fiz aqui um furinho aqui no fundo, que vocês vão entender o motivo dele, e fiz alguns furos aqui nas laterais da garrafa. Na parte de cima da garrafa aqui, eu fiz esse rasgo aqui, ó, que vocês vão entender o processo. Então, o que eu vou fazer agora? Vou começar a tirar aqui a terra do vaso. Você pode usar a mão mesmo para tirar aí, ó. Lembrando que eu comentei com vocês, terra morta, pessoal, não tem minhoca. Olha para vocês verem, ó. A qualidade da terra aí, ó. Terra morta não tem minhoca, então vocês têm que tomar cuidado aí, que eu até expliquei para vocês num outro vídeo aí. Então, eu tô fazendo aqui a cova aqui. E eu vou medir de acordo com a altura da garrafinha de água. Vou tirar mais um pouco de terra aqui. Então aqui, essa altura aqui, eu acho que já ficou bacana, tá vendo? Tá uma altura bacana aí. O que que eu vou fazer, pessoal? Eu não tenho essa terra que eu acabei de tirar aqui. Eu já posso pegar essa terra e colocar aqui ao redor, para enterrar o recipiente aqui. Márcio, eu posso usar só garrafa de água? Não. Você pode usar qualquer garrafinha compridinha aí, que não vai abalar as raízes da sua plantinha aí, né? E você já pode enterrar e já pode fazer. Como vocês viram aí, é bem tranquilo mesmo para enterrar ela. Vou mostrar para vocês aqui a altura que fica ideal. Beleza? Então, essa altura aqui já tá uma altura bacana aí para a gente fazer o processo, ok? Essas cascas que eu mostrei para vocês no início do vídeo aqui, o que que você vai ter que fazer com elas? É muito importante que você pique, pois isso facilita muito no processo de degradação do material. Você pode usar aí uma tesoura, pode usar aí a mão para você picar também. Mas o bacana é que, se você picar ela direitinho, o processo fica muito mais rápido. Então aqui, ó, tem casca de laranja. Você pode aí usar aí os restos de verduras, de legumes que você tem em casa, pessoal. E fica um adubo fantástico, maravilhoso. Você não tem noção, e você não gasta nada. E dá um resultado, assim, impressionante mesmo. E você vai entender por que que o resultado desse adubo é um resultado diferenciado. E você vai concordar comigo. Aí, o que que você vai fazer? Você vai começar a preencher esse recipiente aqui com um pouquinho de terra. Vou colocar um pouquinho de terra no fundo. Bem pouquinho mesmo. Tá? Aí você vai começar a colocar o material. Coloca o material. Esse pedaço aqui ficou um pouquinho grande, mas não tem problema não. Então, vou colocar um pouquinho de terra. Coloca o material. Um pouquinho de terra. Você coloca, vai intercalando, né? Um pouquinho de terra, um pouquinho de material. Um pouquinho de terra, um pouquinho de material. Você vai entender a importância dessa sequência aqui. Pode socar mesmo, não tem nada a ver não. Beleza? Aí já acabou aqui. Aí aqui, ó, pra completar, você vai socar bem mesmo. Ok? E vai colocar terra. Se você tiver o cenário igual o meu cenário aqui, que eu tenho minhoca aqui abundante, porque minha terra, eu já falei pra vocês, né? A terra aqui é terra viva, é melhor ainda, você vai entender por quê. Deixa eu ver se tem mais alguma minhoca dando sopa aqui. Ó, tem mais uma minhoquinha dando sopa aqui, ó. Vou colocar ela aqui também. Beleza? Feito isso, vai ficar mais ou menos nessa altura aqui. O que que você tem que fazer? Você tem que regar. E eu vou explicar para vocês os processos que você tem que fazer aí dia a dia, tá? Por que que isso aqui, pessoal, produz um adubo de excelente qualidade? E por que que eu coloquei minhocas aqui intercaladas com terra, pessoal? Eu não sei se vocês conhecem, mas o adubo aí, humus de minhoca, é o melhor adubo que existe. As minhocas, elas vão ser responsáveis por decompor esse material aqui.
elas vão ser os organismos aí que vão comer, vão se alimentar desse material e vão fazer esse processo de compostagem. Essas camadas intercaladas de terra, elas são muito importantes porque vão permitir aí que a minhoca se locomova bem entre essas camadas, então vão acelerar muito a degradação desse material aqui para gerar esse composto aqui. Em torno aí, pessoal, de um mês já vai virar um adubo aí maravilhoso que não tem igual. Márcio, eu tenho que colocar água aqui de quanto em quanto tempo? O ideal é que você coloque água aqui de 3 em 3 dias, tá? É importante você cobrir a parte superior com terra, porque isso aqui não vai dar nenhum tipo de mosquito, não vai trazer nenhum prejuízo em relação ao mau cheiro também. Se você tiver alguma coisinha para você colocar aqui em cima da tampinha aqui, ó, você pode colocar também, ok? Não tem problema. Vou abrir para vocês aqui. Olha a diferença de volume. Vou colocar do lado aí para vocês verem o volume. O volume estava até aqui na cabeça. Olha só o volume aí depois de um mês. Então o processo de decomposição já aconteceu aqui e eu vou começar aqui a retirar o material. Você pode utilizar aí para retirar o material um garfinho, alguma outra ferramenta aí que você acha que seja mais interessante. Eu gosto de tirar com garfo mesmo, porque com garfo, olha só pessoal, a quantidade de minhoca que tem aqui, olha. Que coisa fantástica, olha só a quantidade de minhoca. Muita gente falou assim, ah, mas você vai matar as minhocas. É, minhoca não gosta de cítrica. Eu mostrei pra vocês aí, colocando casca de limão, casca de laranja aí, ó. Olha a quantidade de minhoca, pessoal. Olha só, ó, até pulando aí, ó. Pra quem não sabe, humus de minhoca, ele é o adubo natural, o melhor adubo natural aí pra você poder adubar suas plantas. Olha só, pessoal, como é que as minhocas aqui, ó, fizeram a festa. Olha a quantidade de minhoca lá, ó. Mas olha só para vocês verem, pessoal. E ó, tem até um restinho aqui, ó. Casca de cítrica lá, olha. Ela demora um pouquinho para se decompor, mas não tem minhoca morta não. O interessante de eu tirar aqui com um garfo é que eu não tô machucando aí as minhocas, entendeu? Porque se eu usar a colher aí, eu posso cortar as minhocas. Olha só, pessoal. Olha só que coisa fantástica. Olha a quantidade de minhoca, coisa fantástica. Agora eu vou ensinar aí pra vocês. Tem até um pouquinho lá no fundo ainda, vou deixar aquele pouquinho lá. Só tá terminando de se decompor o restinho do material lá. Agora eu vou ensinar pra vocês aí, ó, a forma correta de você utilizar esse material. Lembrando, pessoal, que esse material, esse adubo, o humus de minhoca, ele é o melhor adubo que existe orgânico aí para suas plantas, que elas vão adorar. Ele é um adubo muito rico aí, pessoal, nos principais nutrientes que vão fazer suas plantas aí ficarem saudáveis. E lembrando também que quando você vai adubando e vai regando esse material aqui, esse chorume que é gerado, ele serve para você fornecer enxofre para sua planta, fornecer diversos outros nutrientes aí. Qual que é a forma certa de eu poder usar isso aqui na minha planta, Márcio? Você vai fazer pequenos buraquinhos aí, ó, na terra da planta. Isso aqui você pode usar tanto para vaso como fora do vaso, tá, pessoal? Planta na terra também. Então aqui, ó, eu vou pegar e vou jogar o material. E lembrando que isso aqui tá cheio de minhocas. Então é um adubo riquíssimo para você utilizar aí, ó. Então aqui eu já fiz uma cova. Agora, a outra cova, é bom você respeitar essa distância aí, mais ou menos de uns 10 centímetros, para você não abalar a raiz aqui da sua plantinha aí. Agora eu vou cobrir aqui o material com a terra aqui. Vocês viram que impressionante, pessoal, a quantidade aí de minhocas. Então, vocês viram a quantidade de minhocas aí, mesmo utilizando
adubo feito com restos de alimentos e de frutas cítricas aí. Então não deixe de compartilhar esse material aqui não, para resolver a dúvida do pessoal, muita gente aí não sabe. E eu tô aqui realmente para ajudar, para compartilhar o conhecimento. Então compartilhe esse conhecimento aí com mais pessoas também, pois esse adubo aqui é um dos melhores adubos que você pode fazer sem gastar nada, e eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo para ensinar você a fazer composteira. Então deixa o like aí se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, pois isso aí vai fazer com que o YouTube sempre recomende aí novos vídeos aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!